de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. Passou a mão em meus cabelos, doeu em meus olhos, começou a falar: por onde você for, eu sigo com meu pensamento, se acontecer. Em minhas orações eu vou pedir a Deus que ilumine os passos seus.
201 a todas as mães deste mundo. Mother Divine, to be so wise. Mother, do you think they drop the bomb? Oh, boy. Oh, my God.